Senhoras e senhores, boa noite. Solicitamos a todos que se levantem para ouvirmos a execução do hino nacional brasileiro pela orquestra da Unicamp, sob a regência do maestro Benito Juarez. Solicitamos aos formandos que se assentem para iniciarmos a solenidade. Fará uso da palavra nesse momento o reitor em exercício, professor José Martins Filho. Senhoras e senhores, senhores pais, senhores alunos, senhores professores, diretores de unidade, demais autoridades presentes, senhor patrono da turma, Ziraldo, muita honra em tê-lo hoje nesta casa. Em nome do Conselho Universitário, nós damos início a esta solenidade, marcada por muita alegria, muita festividade, muita descontração, mas que reúne as famílias num simbolismo muito importante, num final de curso, depois de muita luta e muito trabalho de alunos e professores. Assim sendo, em nome do Conselho Universitário, declaro aberta a Assembleia Universitária Ordinária com a finalidade de conferir o grau de bacharel e licenciado em Matemática, Estatístico, bacharel em Ciências da Computação, bacharel e licenciado em Física, bacharel e licenciado em Química, bacharel e licenciado em Ciências Biológicas, bacharel e licenciado em Letras, engenheiro agrícola, engenheiro químico, engenheiro mecânico, engenheiro eletricista, engenheiro civil, engenheiro de alimentos, engenheiro de computação, bacharel e licenciado em Ciências Sociais, bacharel em Ciências Econômicas, bacharel em Linguística,
Bacharel e licenciado em História. Licenciado em Pedagogia. Enfermeiro. Bacharel em Música. Bacharel e licenciado em Dança. Bacharel em Educação Artística. Bacharel em Artes Cênicas. Bacharel e licenciado em Educação Física. Bacharel em Matemática Aplicada e Computacional. Licenciado em Matemática, curso noturno. Bacharel e licenciado em Filosofia. Solicitamos ao senhor Marcos Vinícius que dê continuidade à solenidade. Neste momento, solicitamos a presença da representante dos formandos, Sueli Suzuki, do curso de licenciatura em matemática, para que proceda, junto com os demais formandos, ao juramento. Atenção! Eu gostaria de pedir aos formandos que todos se levantassem e estendessem seu braço direito para o juramento. Ao iniciar esta nova etapa de minha vida, prometo buscar na experiência de cada dia os ideais da verdade e da justiça. Prometo manter acima das aspirações pessoais o sentido da paz social e da harmonia coletiva. Prometo que na luta que se inicia respeitarei o espaço de cada indivíduo. Prometo que lutarei por minha justa realização profissional, porém preservando, acima de tudo, a minha dignidade e a dignidade de cada homem. Esses quatro aqui são engenheiro? Engenheiro químico. Esses quatro? Solicitamos aos formandos que se sentem, por favor. Acho uma coisa mais rara. Agradecemos a presença da engenheira Eni Terezinha Martucci, representante do CREA, e do economista Celestino Maria de Sico Neto, representante do CORECOM. E anunciamos que os formandos inscritos nestes conselhos receberão as respectivas carteiras profissionais juntamente com os diplomas. Dando continuidade à solenidade, anunciamos a palavra do orador da turma de formandos, Laerte Ferreira Morgado, do curso de Engenharia de Computação. Magnífico reitor doutor Carlos Alberto Vogt, ilustríssimo senhor Ziraldo Alves Pinto, excelentíssimos professores e homenageados, prezados pais, colegas e amigos de turma, terminamos o curso, saímos da universidade. Chega a hora de expressarmos os nossos agradecimentos a todos aqueles que nos apoiaram no decorrer desses anos. Muito obrigado. Em especial, agradecemos aos nossos pais por compartilharem nossos ideais e os alimentarem, incentivando-nos a prosseguir na luta, fossem quais fossem os obstáculos. Muitíssimo obrigado.
Chega a hora de nos perguntarmos o que faremos para retribuir tudo o que recebemos. É o momento de encararmos a vida lá fora. O que fazer perante um país onde a maioria da população, mesmo trabalhando, não ganha o suficiente para dar a seus filhos uma vida com o mínimo de decência e conforto possíveis? Vemos, a cada ano que passa, um número maior de crianças subnutridas que sequer chegarão à adolescência. Nas ruas, aumenta dia a dia o número daqueles aos quais não se dá o mínimo direito básico e legítimo de ter um lugar para morar. Ao lado desse quadro de miséria, no entanto, vemos com revolta e indignação a elite cega e parasitária que de tudo faz para manter a situação exatamente como está. O que fazer? Estamos certos de que a solução não está na institucionalização do quadro de guerra civil que já faz parte de nosso cotidiano. Lembrem-se de Carandiru, das favelas do Rio, dos grupos de extermínio de menores de rua. A solução não está tampouco em críticas ferrenhas ao governo, taxando-o de ineficiente. Muito mais do que em palavras, a solução está em atos. Então, o que poderemos fazer nós, formandos, que agora estamos saindo de nossa torre de marfim, de nossa cúpula de vidro? Ora, se estivemos todo esse tempo observando e criticando a estrutura social que aí está, é óbvio que não deveremos reproduzi-la. Isto, além de contradizer nossos ideais, nos tornaria coniventes com tudo que hoje nos deixa indignados. Nossa ação também não deve consistir somente de intenções. Mudanças se fazem com firmeza. Somos uma minoria privilegiada que teve acesso a um ensino de qualidade, embora apresentando as falhas que nossa estrutura social lhe impõe. Esse nosso privilégio foi financiado principalmente por aqueles que sequer concluíram o segundo grau. Nossa retribuição a tal privilégio não se limita ao honesto exercício de nossa profissão, mas inclui um posicionamento político. Este, no entanto, não significa estritamente afiliação a qualquer partido, mas se estende a uma tomada de posição de quem sabe que a situação deplorável em que se encontra o país tem que mudar. Cabe a nós, formandos, não apenas questionarmos, mas também nos empenharmos numa mudança dessa situação, resgatando a dignidade dos cidadãos de um país tão promissor como o Brasil. Muito obrigado, boas festas a todos, divirtam-se, tchau! Ouviremos agora a apresentação da Orquestra da Unicamp sob a regência do maestro Benito Juarez. Thank you.
Solicitamos que os alunos retornem aos seus lugares para iniciarmos a entrega dos diplomas. Solicitamos que os paraninfos e homenageados citados a seguir dirijam-se às mesas dos respectivos cursos para que procedam à entrega dos diplomas aos formandos dos cursos de Ciência da Computação e Engenharia de Computação, professor Nelson Castro Machado e professor José de Oliveira Freitas. Curso de Dança, professora Inaicira Falcão dos Santos e funcionário Divanir Antônio Gatamorta. Curso de Engenharia Civil, professor Edevar Luvisotto Júnior. E curso de Estatística, professora Eugênia Maria Reginato Charné e ex-aluno Marcos Reinaldo Arancibia Codou. Eu chamei o bloco aqui. Tu não falou pra mim lá que você chamou só um? Não, eu chamei um bloco. Ele falou que eu ia chamar tudo de uma vez, todo o segundo. Não, não. Então, a tua não tá boa. Falou pra mim da próxima vez você faz uma reunião hoje com o Marcão também. Não, eu entendi. Eu tô entendendo. Aqui eu falei. Ele falou que era pra chamar tudo de uma vez. Acho que nem ele entendeu o esquema que eu não vejo. Ah, então foi isso aí. Fica aqui, me dá um toque pra explicar a hora que termina. Eu não tô. Aquilo tudo vai receber diploma? Só isso aqui, por que, que não é para chamar o de linguística juntos? Eu não entendi por quê. Por quê? Porque nós contratamos os fotógrafos com 5 meses ao mesmo tempo. Se a gente chamar 6, tá, eles estão preparados para atender uma mesa de cada vez. Certo?
desesperada. Hein? O mercado vai ficar desesperado. Não é melhor assim. Mas tá indo um curso só, Marcos. Não, eu chamei todos esses aqui. Estão indo lá no fundo. Os paraninhos estão tudo lá. Não, vocês devem estar no esquema, mas... Vai começar o treino. Convidamos agora os paraninfos e homenageados dos cursos de Química, professor Pedro Luiz Onofrio Volpe e funcionário José Divino Barbosa. Curso de Engenharia Química, professor Wagner dos Santos Oliveira e professor Rubens Maciel Filho. Curso de Ciências Biológicas, professora Maria Silvia Vicari Gatti e professor João Semir. Curso de Engenharia Elétrica, professor Amauri Lopes e funcionário Masamite Motoyama. E curso de Artes Cênicas, professor Márcio Tadeu Santos Souza e funcionário Luiz Carlos Caetano.
Convocamos o paraninfo homenageado do curso de Linguística, professor Círio Pocente e funcionário Haroldo Batista da Silva.
Solicitamos aos formandos que já receberam seus diplomas que se assentem para nós continuarmos a solenidade, por favor. Solicito aos alunos que já receberam seus diplomas que se tomem seus lugares, por favor, para darmos continuidade à solenidade. Neste momento, pedimos a presença dos paraninfos e homenageados dos cursos de Ciências Sociais, professor Fernando Antônio Lourenço, funcionário José Carlos Felipe, curso de Música, professor José Roberto Zan e funcionário Carlos Humberto do Prado, curso de História, professora Eliane Moura da Silva e funcionário Benedito Aparecido Simões da Silva. Curso de Educação Artística, professor Marco Antônio Alves do Vale e funcionário Joel Antônio Correia. E curso de Licenciatura em Matemática, professor Renato Iuda de Luna Pedrosa e professor Ricardo Aparício Bassi.
que vai do lado do... Senhores alunos. Por favor, pedimos aos senhores alunos para que possamos continuar a solenidade, que voltem aos seus lugares, por favor. Pedimos a gentileza e homenagem aos outros alunos que não receberam seus diplomas ainda, que os senhores alunos voltem aos seus lugares, para que todos possam receber o diploma. Por favor. Pedimos a gentileza dos alunos voltarem aos seus lugares para que a cerimônia continue. Neste momento, pedimos a presença dos paraninfos e homenageados do curso de Ciências Econômicas, professor Mariano Francisco Laplane e professora Maria Carolina de Azevedo Ferreira de Souza. Curso de Engenharia de Alimentos, professor Lincoln de Camargo Neves Filho e funcionária Raquel Maria Bianchini. Curso de Letras, professor Carlos Eduardo Ornelas Berriel e funcionária Maria de Fátima Santana Siqueira Malagode. Curso de Filosofia, professor José Cavalcante de Souza e professor Luiz Benedito Lacerda Orlandi. E curso de enfermagem, professora Raquel Noronha e professora Márcia Regina Nozawa. Solicitamos aos alunos que já receberam seus diplomas para que tomem seus lugares, por favor, para que os outros colegas possam receber os seus diplomas. Por favor. Do curso de Matemática Aplicada e Computacional, professora Maria Aparecida Diniz Erhard e professor Marco Antônio Rojas Medar. Thank you.
Convocamos o paraninfo e homenageada do curso de Engenharia Agrícola, professor Antônio José da Silva Maciel e funcionária Rosângela Gomes.